Olha, pegando fogo aqui, minha gente, pelo amor de Deus. Tem que gravar isso, que né, pessoal? Tirando os acamados aqui da enfermaria, pegando fogo, meu pai do céu. Cadê o bombeiro que fica lá na frente? Que nessa hora, repare, tudo preto. Tudo preto aqui. Bora, minha gente, pelo amor de Deus. Olha aqui pegando fogo, ó, repare, que situação. Não, vou gravar sim, isso é uma... Ô moço, tem que apagar o fogo, moço. O paciente já tirou. Oxi. Você nem se preocupa com as camas, nem com o fogo, nem com o paciente. Não, tem que se preocupar com o fogo, nem com a cama, não. A gente tirou o paciente. O paciente a gente tirou, né? Ô, gente, licença aí, ó. Licença aí, ó. Não, esse outro tá se preocupando com porra de cama. É, ele tá se preocupando com a cama, o negócio tudo preto. Sim, mas mesmo assim. Isso é combustível, pega mais fogo. Ah, gente, já...